We go to the judges score cards for decision. The judges score the contest 48-47, 48-47 and 49-46 for the winner by unanimous decision. And still You me? Salve galera do canal, estamos chegando com o vídeo de reação dos lutadores ao UFC 247: John Jones contra Dominic Reis. Vamos começar mostrando a saída dos lutadores. John Jones saiu conversando com o seu treinador com cara de poucos amigos depois de uma performance mais ou menos. Dominique Reis deixou o octógono mancando, sentindo um pouco de, de dor ali na perna e conversando também com seus treinadores com cara de quem foi garfado. Daniel Cormier, ex-campeão do meio pesado e também ex-campeão do peso pesado, ele que é arquirrival rival do John Jones, já perdeu duas para o John Jones. Ele comentou sobre a luta: abre aspas. Não foi roubo, luta apertada. Poderia ter ido para qualquer um, 3 a 1 ou 2 a 2. No entanto, pensei que estaria 3 a 2 para o Reis. A luta estava tão apertada que poderia ter ido para qualquer um." Fecha aspas. Foi o que comentou o Daniel Cormier. Max Holloway ex-campeão do peso pena ele também comentou ao final da luta e ele acabou deixando uma pergunta Abre aspas o nosso esporte é o único esporte que é importante que você não vê os pontos antes da luta terminar O que seria prejudicial para os juízes se eles mostrassem sua pontuação a cada round É apenas uma pergunta honesta foi o que colocou o Max Holloway. Diego Sanches, lutador peso leve e meio médio do UFC, ele também comentou sobre a luta e ele estava muito revoltado. Mãe do roubo! Foda! Ele ganhou essa luta! Foi o que comentou o Diego Sanches se referindo à vitória do Dominic Reis no combate. Para o Sanches, o Dominic Reis levou esse combate. Derrick Brunson, lutador peso médio do UFC, não questionou o resultado, mas pediu revanche. Abre aspas, pelo menos teremos uma boa revanche. Foi o que comentou o Derek Brunson. Aljamain Sterling, lutador peso galo do UFC, também fez o seu comentário sobre a luta, mas elogiou o John Jones. Abre aspas, você continua inspirando muitos de nós. Fecha aspas, foi o que colocou o Aljaman Sterling. Gerard Miscat, lutador do peso médio do UFC. Também comentou sobre a luta. Abre aspas, eles mostraram o gráfico com o Reis acertando mais golpes nos primeiros três rounds. Esses juízes foi o que comentou o Gerhard Miscat, que também viu vitória do Dominic Reis. Julian Marques, lutador do UFC, também está revoltado com a arbitragem da luta. Sério, precisamos começar a responsabilizar esses juízes. É besteira, eles fazem um monte de besteira. É um julgamento ruim. E ainda são pagos, fecha aspas, foi o que colocou o Julian Marques. Cory Anderson, lutador peso meio pesado do UFC. Também comentou sobre a luta e elogiou a performance do Dominic Reis. Abre aspas, tiro o meu chapéu para o Dominic Reis. Esta foi uma boa luta. Respeito, foi o que comentou o Corey Anderson. Chris Weidman, peso médio do UFC, que já foi derrotado também no meio pesado pelo Dominic Reis, ele viu a vitória do Reis no combate. Abre aspas. Eu vi Reis ganhando os três primeiros rounds. Eu agradeço o Jones por ter aguentado e ficado forte no quarto e no quinto. Mas eu acho que Reis venceu essa luta na decisão. Foi o que comentou o Chris Weidman. San Alvey, meio pesado do UFC que já lutou também de peso médio, ele fez um comentário embaraçoso. Abre aspas isso é embaraçoso para o nosso esporte. Fecha aspas foi o que comentou o Sam Alvey que também não concordou com o resultado da luta. Do Wayne Johnson, o The Rock, ele que ficou famoso por vários filmes e também ter participado no WWE durante muito tempo, o ator comentou sobre a luta. Abre aspas. Que grande luta, Dominic Reis! Um dia você vai ser um ótimo campeão para o UFC. Parabéns, John Jones, o melhor de todos os tempos. Seu desempenho é um grande recorde. Um enorme respeito por vocês dois. Uma ótima noite de lutas. Fecha aspas, foi o que comentou o Dwayne Johnson. <laughs> Brett Tavares, peso médio do UFC, também concordou com a vitória de Dominic Reis. Concordo. Eu vi isso indo para o Dominic Reis. Eu vi este resultado para ele, fecha aspas, foi o que comentou o Brett Tavares. Ed Álvares, ex-campeão da categoria peso-leve do UFC, atualmente lutador do ONE Championship, ele também viu a vitória do Dominic Reis. Abre aspas. Meu sentimento inicial é que o Reis venceu essa luta. Talvez eu tenha que repetir mais uma vez essa luta. Fecha aspas. Foi o que comentou o Ed Álvares. Tatiana Soares. Peso palha do UFC. Também não concordou com o resultado e ela acabou fazendo essa publicação aí. Olha só, eu encontrei o juiz que marcou 49 a 46 para o Jones, que é esse carinha aí embaixo, vesguinho, olhando para os dois lados, foi o que publicou aqui então a Tatiana Soares. Jamie Varner, de todos os lutadores, ele pegou mais pesado com o UFC. As críticas dele foram também direcionadas ao evento. Ele que já teve passagem pelo UFC, ele comentou o seguinte: Uau UFC! Como você pode parecer mais corrupto? John Jones não venceu essa luta. 3 a 2 para o Reis, e isso não pode ser discutido. Lixo, você roubou isso de um homem que ganhou. Terrível. Foi o que comentou o Jamie Varner, ex-lutador do UFC. Israel Adesanya fez essa publicação aí, comendo pipoca, durante a luta do John Jones, dando aquela provocada na performance aí do campeão. Francis Ngannou, peso pesado do UFC, também comentou sobre a luta. Oh meu Deus, que performance maravilhosa para o Dominique Reis, foi o que falou o Francis Ngannou. Dillon Dennis também comentou sobre a luta, o parceiro de treinos do Conor McGregor e também lutador do Bellator, ele falou o seguinte: "Um atleta do colegial quase venceu o John Jones. Imagine o que eu faria com ele", foi o que provocou o Dillon Dennis, lutador do Bellator. Agora as reações da vitória da Valentina Shevchenko sobre a Caitlyn Shukadian. Começando por Paige Van Zan, lutadora do UFC. Ela comentou da luta: Abre aspas, Você é incrível, Valentina. Parabéns pelo belo desempenho, foi o que comentou a Paige Van Zan. Mãe Sterling, lutador peso galo do UFC. Também falou da vitória da Valentina, abre aspas. Desempenho magistral de Valentina no UFC 247. Eu, sinceramente, me senti confiante sobre Kathleen entrar nessa luta. Mas a Valentina nos provou novamente que ela é uma selvagem, fecha aspas. Foi o que comentou o áudio a Sterling. Jessica Ai, lutadora do UFC, que já foi nocauteada pela Valentina. Depois da luta, olha o pedido dela. Abre aspas, UFC me deu outra chance, por favor. Foi o que pediu a Jessica Ai. Será que ela quer tomar mais um chutaço na cabeça? Já que no primeiro encontro com a Valentina, ela foi nocauteada. Será que ela merece a revanche? Comentem embaixo, pessoal. Apeso-pena do UFC, Megan Anderson, ex-campeã do Invicta, ela também elogiou a Valentina Shevchenko. Isso sim, é um domínio puro. Shevchenko é perfeita. É como se ela fosse legítima em tudo. Fecha aspas. Foi o que comentou a Megan Anderson. Mike Trizano, lutador do UFC. Também falou sobre a vitória da Chevchenko. Abre aspas, a Chevichenko acabou de falar em três idiomas diferentes. O que essa moça não pode fazer? Foi o que questionou o Mike Trizano. <laughs> Sudik Yusuf, também lutador do UFC. Fez o mesmo questionamento, abre aspas, ela fala várias línguas, dança, dispara armas e chuta a bunda. Valentina Tchevchenko é uma viúva negra, fecha aspas, foi o que colocou o Sodiq Yusuf, lutador do UFC. Bilal Mohamed, peso meio médio do UFC, fez esse seguinte comentário pegando no pé do Henry Cerrudo. Abre aspas, Valentina é melhor você chamar o Henry Cerrudo, fecha aspas, foi o que comentou o Bilal Mohamed <laughs> Max Griffin, lutador do UFC, também comentou sobre a vitória da Shevchenko Abre aspas, Valentina é uma fera, que domínio, foi o que comentou o Max Griffin então é isso, galera. Termina aqui mais um vídeo de reação dos lutadores do UFC. Se você gostou, não esquece, deixa o like, também se inscreve no canal. E aqui no cantinho vão ficar os outros vídeos do UFC 247. Tem vídeo de resultado da luta do John Jones, da Valentina Tchevicchenko, também da luta do Derek Lewis, além do vídeo do card preliminar, tá bom? Ainda vai ter vídeo de salários e também o lutas pra casar. Então, pra você não perder nada. Se inscreve no canal. Um grande abraço a todos e até a próxima. Tchau, tchau e fui.